Salve, salve, Binho, fala do Nerd, bem-vindo a mais um vídeo de hoje. Eu estou jogando Fortnite. Galerinha, hoje o vídeo é de Fortnite. Tá bugando aqui, mas não se preocupe, porque é mesmo assim, tá ligado? Galera, tá bugando demais, velho. Pera aí, deixa eu encerrar aqui. Pra stream. E fazer stream. Acho que vai voltar. Vou jogar com esse Angie que eu nunca joguei com ele. Peguei não. Aê, voltou, galera. Deixa eu ver se na OBS tá tudo de boa. O som tá top. Quatro Dima. Peguei quatro Dima. Olha, a stream tá rodando aqui. Quem? Okay. A stream. Aqui é stream. No modo ranqueada. E... não vou perder ponto não, acho. Não, é certo, não botou no cadeiro não, né? Botei? Cadeira não, ó. Ó, tô, senão não foi mais nada lá. Vamos lá, né, mano? Oh, oh, my God. Letícia, Letícia. Vamos lá, galera da stream. Caramba, vê aí se a live tá rodando. Tá? Tá? Tá, apareceu aqui. É mentiroso. Apareceu? O que não apareceu? Apareceu. A live é no YouTube ou na Twitch? Twitch. Apareceu o som da Twitch, foi? Uhum. Aí dizendo assim, não sei o que, Speedmeet tá em live? Rapaz, eu não li não. Mas apareceu o recado da Twitch. Apareceu. E tinha algum tipo, um nome live, tipo lá. Tinha? Não sei. Que eu não... Vou terminar a partida. Rápido, é rápido, vai voltar. Conhece de longe. Aloysio, vou te falar uma coisa. Primeiro, eu queria jogar contigo na tua live aí, mas eu vejo que não tá usando o Xbox. Segundo, o chat tá desativado. Eu vou ativar o chat. Vou ligar pra ele aqui. Eu tô em live, cara. Eu tô em live. Caramba, tô eu pagando, mano. Mas o BG me tá usando o Xbox. Caralho, o problema de rede tá muito ruim, mano. Eu tô vendo Bic no OBS. Como é que tá o mesmo negócio? Eu te falo um negócio. Fala. O chat tá desligado. É, porque o burro do meu primo botou um negócio, conteúdo para crianças. Eu vou tirar de conteúdo para crianças. Eu acho que é fácil tirar. É. Eu sei como é que é, só tem a configuração da live aí pra entrar. Vamos lá, né? Tô jogando aqui. Opa, tem cara já. Aqui. Mentira. Cadê a Pop? Ô, bom caralho. Eita. Tá pra dar um certo tiro. Esse aqui tem shield, hein? Tomou? Não é possível que eu não esteja morrido. Mentira. Caralho, isso tá certo? Né, mano? Eu só te mato que tu não quis. Hã? Luiz, pega. Não, Luiz, não pega nem não. Pega esse vai de assalto. Caralho! Levou os quatro. Olha essa bosta. Tá bom, agora eu vou jogar meu Free Fire, falou. Não, desliga não. Tu joga, mas não desliga não, caralho. Viu?
Como é que não sai? Não, só apertar aqui. Oxe, por que eu tô com 99 negocinho? Ô, Junks, ele fica gastando. Ah, mano, que bosta, velho. Nunca joguei com essa personagem. Dedé, tira, tá? Dedé. Galera, eu tô configurando aqui um negocinho da live pra poder ver quantas pessoas tem na live, tá ligado? E meu microfone está de boa. Beleza. Será que eu morri? Já tá. Deixa eu ver. Opa, cara, eu vou mudar o nome do canal, mano. Transmissão ao vivo agora, boa. Qual é a ideia que tá assistindo, mano? Tem quatro pessoas assistindo. Tem um Dedé, só o Dedé, só. Caralho, eu vou botar vai stream. Voltei, guys. Thank you very much. Pronto. Vamos cair, vamos cair, vamos cair, vamos cair, vamos cair. Eu vou subir. Voar, subir. Até onde o céu cair. Mano, essa arma aqui é muito ruim, velho. Ixi, até que isso só. Ai. Boa, moleque! Não, não acredito que eu ia retirando. Eu errei o tiro. Calma, desgraça. Não, não tá bugando não, Bu. Quê? Aqui na internet tá boa, né? Aqui também tá. A stream tá boa, galera? Ah, é sim. Galera, se você não tá conseguindo acessar os comentários, desculpa, é que meu primo mudou os dados da live. Ele botou conteúdo para crianças. Que não era conteúdo para crianças. Esse é um conteúdo para crianças e adultos. Sei lá qual a idade você tem isso. Esse ferraço do tipo. Bora, caralho! O meu mec tá enquanto eu fizesse isso. E eu gastei. Olha, né? Ai, dali. Cara, eu não peguei arma, não, caralho. Boa. Eu fico com tão só 12, velho. 12, não. Eu não sei, não. Tô que escolhe, tô no live. Né? Tá aqui o negócio. Tô não sei por que eu vou fazer disso. Então, tô pro saco. Só o mini. Pega isso aqui, pega isso aqui. Pegar umas balitas. Pegar aqui um match. Agora a internet ficou ruim. Tá, senti pouco. Como é que esse carro anda se ele tá preso? Caralho, o carro tá andando, sendo que ele tá coisado, velho.
É que são os bugs, né? Destino do carro até pegar muito material. Puta que velho. Pou! Pá, porra! Eita, eu morri. Imagina esse carro cair em cima de mim, cara. Caraca, o carro foi amassado com sucesso. E aí, eu não me queimo. Cadê o carro? Ao invés do senhor ir fazer os negócios aí, deixa... Caralho, tá queimando tudo. Ao invés do material não vai faltar. Pegar aquele drap pra pular, ó. Rolly, rolly, Zabran, I don't want any guy. Caraca, mano, eu tô com muita barra, muita pouca barra de ouro, véi. Por quê, mano? Eu tava com quase 3 mil barras de ouro, véi. Que bosta, mano. Agora vamos vazar. Agora eu vou mandar uma rima muito boa. Aproveita e vem aqui. E vão andar no meu carro. Você e sua amiguinha quer subir na minha motinha? Você e sua amiguinha quer subir na minha motinha? Eu, MC Lourenço, e vim passar mais um relato. Porque agora eu tô na moda, porque eu tô motorizado. Eu sei que eu não tenho idade, mas cê sabe como é. Ela só desmerecia porque eu andava a pé. É que o mundão gira... Eita porra. Aí, ó, o mundão girou e eu tomando bala. Galera, eu tô muito putz que... Deixa eu ver como é que tá o áudio. Isso, conectado. As you're running, rolly, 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 jump around, I don't want any guy. Eu não penso. My eyes, sun, and the sun. Vai, me embora, falou. Falou. I'm just a running dance. Ah, eu vou com um personagem de novo agora. Escrito-me agora. Vou de... Não sei. Eu tenho um pouco personagem. Eu vou de Stark. Foi que eu ganhei de novo isso que eu não tô vendo. Nada. Cadê? Vamos trazer do Stark. Que foi que eu ganhei? Que eu não tô vendo. Achei. Vou botar aqui a mãozinha do Stark. Só vai sair. Vou botar aqui a roupinha do Stark. E não tem negócio do Stark. Vou ficar com esse. Traje completo do senhor Stark. Voltar. Tutorial, galera. Stonks. Stonks. Deixa eu ver se a live está em boa qualidade com o OBS Studio. O OBS tá conectado. Ai, ai. Ah, cara, tá de barra. Tinha aí. E já. Ei, rapaz, YouTube Family Friend, tu tá ligado? Estou, vamos lá, galera. Essa live vai durar, essa live vai durar. Dá, ganhou um negócio.
Tu é doido, de um tiro de adapto nele, o cara caiu, então foi na cabeça. Cara, que brisa chata, meu. Vou botar aqui os trajes do Stark. Senhor Stark. Eu vou sair. Eu vou jogar esse novo modo, porque eu quero testar, tá ligado? Isso só porque eu tava testando ele, mas eu não vou testar ele, vou testar o modo. Tá ligado? Desceu pra prata, velho. Tá riorando. Em que? Isso é. Ah, foi porque eu tinha um bot desgramado no meu time. E tinha os caras. E os caras. Eu vou cara... mudar só a boia aí. Ainda vou. Dá um bora, agora eu vou, galera, vamos no novo modo, mano. Deixa eu ver aqui no novo modo. Qual novo modo mesmo? Calafrio. Onda de choque, sim. Cadê, mano? Não, acho que é, eu não sei se é esse. Caraca, eu tô indeciso, tropa. Eu sei que é em duplas. Calafrio casual. Choque, acho que é esse. Vamos lá, se não for, não é vai outro. É, tá ligado. Vou botar aqui já o Stark. Bebeu uma água aqui. Vai ser. Agora tu vai ter que escolher uma Cristina. Eu acho que é. Ah, esse mesmo, é esse mesmo. Onda de choque. Toma. Esse aqui tá em pulso. Vamos lá, vamos cair, mano. Achei. Vamos cair, galera. Posto do petisco. Vamos cair em posto do petisco. Ganhei em bosta do petisco. Aqui, achei. Cala a boca aí, Nandito. Só que eu tô. Caraca, caímos. Mano, vamos no drop, ô. Ô, caiu. É meu ele. O drop lá, deixa eu botar aqui o Stark. Rapidão. Matei, parceiro. Boa. Galera, esse é o melhor modo se você quiser treinar. Não, esses caras ficam botando pra dançar. Esses caras tão de zoeira com a minha cara. Mentira. Não. Atrás, ó. Esqueci. Se você vai no meu colo. Boa. Meu Deus. Esse já foi. Ganhamos, caramba. Amassei, velho. Eu amassei o cara aqui só de cor de USP 2. Só capa. Galera, amassamos já, mano. Agora vamos pra segunda etapa. Segunda, tô olhando pra cá. Galera, segunda etapa, mano. Agora vamos lá. Eu amassei. Amassei não, muito não. Mas, tipo, eu ia, mas não morria, tá ligado? Vamos lá começar. Valeu. Outra rodada. É a última da capa. Vamos lá, galera. Valeu, é ficar recolocando, né? Vamos ver. Vou.
O Mamute agora, via do varejo. Aê, gostei. Gostei, galera. O jogo tá me ajudando. Só não sei que ponto é do via do varejo. Essa cidade todinha é foda, mano. Opa, pelo menos tem Glep. Tô felizão, hein? Vou pegar assim. Tem que tomar cuidado do morro de fome. Opa! Sai daqui, morro de fome. Cadê? Ai. Olha o morro de fome ali, ó. Vem, morro de fome, vem, morro de fome, vem, morro de fome. Acabou. Cara, tem tanto morro de fome aqui. Vou passar. Meu Deus. Ganhei. Pega, porra. Pega, porra, é o cara aqui. Vai pra dentro. Os caras. Mano, os caras botam eu. Ah, velho, que foda, mano. Aí é foda, velho. Guys, essa equipe morreu, mano. Oh, mas esse cara tá jogando bem, velho. Mas, tipo, a gente tem que ganhar, mas a gente não pode ficar perdendo. Ele tá, tipo, se ele fizer um ponto, ele ganha, tá ligado? É melhor de três, mano. Food truck do garfo e faca. Vamos ver esse food truck. Ah, não, não, não! Ah, boa, boa. As armas são ruins. Vamos lá, estaca. Galera, tá com problema na qualidade de rede. Aí, pra vocês. Mas, desculpa aí se tiver ruim pra vocês a live. Toma, desgraça. Ele foi. Esse daí foi eliminado. Mentira. Morro não. Morro não. Achei. Ai. É meu. Ah! Não! Meu Deus, mano. Não, não, velho. Não. Caralho, velho. Ele é meu. Se papai me aqui, eu juro que eu mato. Mano, tu tá jogando que faz pra ver isso aqui. Que cara, mano. Vamos lá, mano. Lago da preguiça. Se tu ligar, se você não estiver me ouvindo direito, é porque se. E, gente, aqui tá com o mapa no maior do mundo. Boa, Lago da Preguiça. Opa, as arminhas são legais até. Vamos lá. Vamos cair aqui que tem morro de fome lá. Ladrão de drop, que é ladrão. Volta. Tá, porra. Pô, minha louca vai subir. Pega tudo. Porra. Isso aqui é uma 12, boa, uma 12. Aí sim. Ele morreu sozinho. Ele foi pro saco, me respeita. E bugou a internet. Desculpa. Vamos lá, vamos lá. Galera, se a gente fizer uma tenta, então já vamos lá. A gente fizer uma, nós. Galera, energias positivas. Ah, mas eu caio lá na merda. Vou pegar o drop. Se não, morro de fome, vai lá e rouba. Deixa o like, meu. Ai, meu Deus. Peguei? Bom. Cadê? Ah, velho, aí é foda. Sai, cara. Valeu. Desce. Valeu. Zé foi na cabeça. Ai, meu Deus. Corri não. Caralho, eu não tenho time mais, velho. Meu time me abandonou aqui, velho. Tipo, meu time, dane-se.
Mentira. Ganou. Caraca, mano. Mentira. Ah, velho. É foda, mano. Por quê? Não, porque o meu time, tipo, meu time quitou. Galera, eu vou no banheiro, eu volto já. Bebi água do banheiro, porque se eu for no banheiro, aqui. Vou no banheiro, guys. Já. Caraca, eu tenho travesseiro no chão. Banheiro, guys. Vamos lá, eu tô com quem, mano? Qual é meu time? Vamos lá. Galera, eu voltei, mano. Deixa eu ver se a stream ainda tá boa. A stream aqui. Tem 26 minutos de live, guys. Vamos lá, mano. Pomar, não vi direito. Não esqueci de xingar. Não sei se quer pomar alguma coisa. Vamos lá. Vamos lá pegar o drop, que senão eu morro de fome igual eu disse pra vocês, vai lá. Cadê o drop? Ah, tá usando que o drop tá aí. Puta merda! Ei, eu sou tão bom que eu de capa nos três. Os três caíram e ajudaram, aí. Caraca, chegou muito cara, mano. Meu Deus! Meu Deus, velho. Meu Deus, tá. Que treta, mano. Perdeu. Mentira. Que treta do caramba. Vai. Agora sim, vamos. Depois aqui, papai. Que merda. Cadê meu time, caramba? Boa, foi assim. Eu não mandei esse cara pro saco, não. Vai, tchau, tchau. Boa, eliminado. Vocês podem até ter essa bosta. Ah, meu time foi eliminado, que bom. Meu Deus, velho, não. Ganharam. Tá, porra, mano. Só vi eu caindo. Ah, eu tenho que ficar mais perto daqui. É só ver eu caindo, viado. Aí vai, eles estão ganhando, guys. Tá 1-0. Mas vai, né? Continua, vai. Vida que segue. Vamos lá. Deixa eu ver como é que tá a live aqui no nosso querido YouTube. Ela tá em baixa qualidade, velho. Eu tô vendo aqui. Vamos lá. Vamos lá, velho. Doca desleixada. Vamos lá. Vamos lá pegar o drop por causa do morro de fome, que vocês sabem. Ô, oh, o senhor não sabe disso aí, não? Ele já não sai, não, mano. Já tem morro de fome ali já. Galera, esse morro de fome é um problema, galera. É todo mundo pular. Pro saco. Toma, caralho. Vai pegar. Ué. Ah, tá botando. Foi pro saco, não? Ah, tá. Boa! Vamos, time!
Vamos! Vamos lá, caramba! Você ganhar, né, Nandinho? Hã? Tem que ganhar, moleque. A gente tem que ganhar, galera. Cara. 30 minutos de live. Meia hora de live, guys. Meia hora. Deixa eu falar. Cinema. Tu és, mano. Tu é gay, mano. Tu tá ficando doido, velho. Isso só porque eu tava testando. Vou cair, via do varejo de novo. Agora eu tenho que ir antes que eu morro de fome e vá. Deixa eu ter que chegar primeiro do morro de fome. Deixa eu ir, beleza. Ah, perdi. O drop tá ali. Mentira. Ou oh, morro de fome. Olha o cachorro infernal. Tá aí. Sai. Sai, cachorro. Galera, mata esse cachorro, mano. Ah, você tá mais não? Mentira, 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 mentira! Cara! Eu também morri por gás. Mentira, mano, que mentira! Sua equipe foi eliminada. Vou rogar só mais essa equipe. Equipe foi eliminada, mano. Equipe, velho. Minha equipe foi eliminada. Vai vir, confio nesse cara. Eu confio, velho. Na verdade, eu não confio nele, não, que ele é da equipe inimiga. Anônimo 2. 5, 6. Morreu. Tem? Boa! Mas ele tá. Epa, boa! Jogada boa. Jogada boa. E minha net, vocês podem ver que meu ping tá muito bom, hein, galera? Meu ping. Tá maravilhoso. Oi? Que? Ronaldo. De madeira eu já fui. Vamos lá! Vamos lá, vamos lá, vamos lá! Que morro de fome! O drop vai pegar! Se não pegar os morros de fome, vou lá pra lá! Já vou jogar uma bombinha pra avisar! Opa, esse morro de fome! Boa, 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 caralho. Mas esse daqui é bot. Puta que pariu. Caralho. Não acredito. Eu não acredito. Vai, cachorro, oh, cachorro, cachorro. Mano, cachorro, esse cara é bom. Mentira que o cachorro morreu pra esse cara. O cachorro morreu pra bot, né? É, agora eu vou ganhar. Tá, mano, tá 1-1. Tá 1-1. Só tem um solo, vai ter um solo. E meio que food truck. Tá doido, é? Vamos lá, vamos lá. Até o dia amanhecer. Até o dia. Até o dia amanhecer. Só que não vou ficar quieto de amanhecer, né? Eu não tô ficando doido. Agora, se vocês quiserem gameplay de pés, velho, eu posso trazer, mano. Eu tava pensando nisso. E eu vi que é uma boa ideia. Boa. Pegou? Tá puxado.
Boa. Boa, boa. Não, carinha. Tá, então, porra, é dois, é dois. É dois no meu amigo. Mataram meu amigo, não? Eliminado, cachorrinho. Tentou me eliminar, não. Mentira. Não me eliminou. Caralho! Desculpa pelo palavrão, galera. Vai dar só esse, peraí. 9,58. Vai dar 10 horas. Vamos 10 horas, amigo. Suas opções are então para ver e ver para ver e ver. Eu botei foi CS. Amor de fome, ué. Mano, esse cachorro é muito papá. Meu Deus. Toma, cachorro miserável. Mano, por que que tá mandando eu, cara? Primeiro eu vou mandar esse cachorro chato para um caralho. Mano, esse cara mandar eu, velho, bichinho. Ai, velho, bichinho. Ai, velho. Meu Deus. Que bot, mano. Esse daí não é bot, não. Esse daí é bot de com força. Mentira que esse bot tenha conseguido safar. Meu Deus, mano, manda esse bot aí também. Puta que é um merda, mano. Manda esse bot. Pelo meu Deus. Que eliminado. Perdemos, perdemos. Vou ver se minha equipe melhora. Melhor. Boa. Caraca. Um genético. Caralho, meu joão tá conselho. Putz. Quem já teve uma pulseira dessa, velho? Marca aí nos comentários, parcinha. Porque essa pulseira aqui é o famoso estraga pele. Se pergunta por que o Zé tem o famoso estraga pele. Porque ele estraga só a pele, tá vendo? Não, pô. Oxi! Fica parado aí, porra, fica parado. Meu Deus, cara, feio! Vamos cair aonde? Vamos cair. Eu queria cair em Lago da Preguiça, te juro. Não, não. Não, não, cuidado da preguiça, não. Por favor, cometido, seja bom, por favor, cometido, seja bom, por favor, cometido. Seja bom, por favor, cometido, por favor, time. O valor, tá hora que meu time esteja bom. Deixa eu botar aqui o Iron Man. Bom. Como destruir a hidrocarbo? Vou. Sempre que derrubar, cara. Rapada, vai tomar no cu. Que o cara aqui, doido. Meu time já foi pro saco. Quem? Meu time. E o meu? Meu Deus, velho. Não, meu Deus, mano. É com esse cara aí agora. Morreu. Isso aí. Cara, não acredito que ele remata. Me salva.
Essa Renegade, né? Se passa essa Renegade vai. Essa Renegade vai ferrar tudo. Caraca. Esse cara é bom. Esse cara é mó bom. A gente presta boa estúdia. Vocês querem assim? Vamos voltar lá! Não, vamos lá, cara! Ostra de bandido mal. Bora, cara. Tudo, ó. Vaza, Renegade, vaza, Renegade. Aproveitei, mentira. Peguei a Rambão ainda. Filha da puta! Mentira, tudo! O cara me derrubou da onde? É mentira da desgraça! De mina boa! Poxa, não! Joguei bem. Olha, mano, deve me mandar mensagem. Vamos ver aqui. Bora jogar. Bora jogar. Bora. Eu não estou conseguindo ver. Bora. O anjo tá me chamando pra jogar. Vamos lá, vamos jogar mesmo. Deixa eu terminar aqui. Cadê, cara? Deixa eu quitar aqui pra aceitar o convite dele. Vamos lá! Anjo, anjo, não. Dedé, se você está assistindo essa live, dá um like. Ele tá olhando a live. Dedé. Deve. Olha na live. Vai dar hack? Vai acertar um baú. Caraca. Rapaz, doido. Cara de Deus, como é que ele me derruba, doido? Eu também tenho, Deixa eu botar. Vamos lá, vamos lá. Uai, ai, ai. Eu já tava prevendo, cê nunca me bloqueou por tanto tempo. Ai, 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 alguém chegou mostrando fotos com cê na sorte, já eu te beijando. Oh, alô, baby, da minha produção aí. Eu era saudade, eu vida que segue. Tu segue sua vitória. Tá aqui, eu não vou, não vou dançar. Tem que ir lá em cima, lá em cima, lá na casa lá. Lá, galera, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pega aí por costas. Meu Deus, internet boa. Internet boa. Galera, vocês querem que eu jogue FIFA, mano? Então, tipo, acho que não tá um negócio que, tipo, não é pra divulgar o chat de comentários. Por
Opa, a pump boa, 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 Epic. Dance todo mundo aí, caralho. Dedé! Eu me botei pra dançar. Mentira, me botei pra dançar de novo. Caralho, eu me odeio. Ué, ele tá só de desértico, ele tá só de desértico. Pode ruxar, ele tá miado. Não aí. Foi pro saco. Boa. Ah, véi, é foda, anjo. Morre não, moleque. Não mora. Eu vou lá ver esse cara aí jogando. É, quem não sei. Eu acho que vai ganhar o outro doidinho lá. Porque ele não tá com muita cara que vai ganhar, não. Ué? Eu não sei quem é que tá vacilando. Ele ou o outro carinha que não está conseguindo matar ele. Meu Deus, eu só vou ficar pequeno. Esses caras estão fazendo o que aí dentro? Olha. Olha. Lá, falou. Que tem? Falou, falou. Liga pro anjo pra você atender. Pam, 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 pam. Mentira. Mentira, mentira, mentira. Bando de filha da mãe. Deixa eu ler esse negócio aqui com vocês. Gruda aí, caralho. Não. Mentira que o anjo morreu. Aê, moleque. Aê. Tá, oi. Tá assistindo a live? Tá assistindo a live? Ah. Puta que é o merda. Dedé, quase morri. Quase morri pela segunda vez. Não, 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 não. Ah, morri, que bosta, mano. Hã? Eu morri. Antes de Natal. Não, o que, que o Benjamin falou? Se tu falar uma palavra muito grande. É, eu falei, do nada. Hã? Eu falei, sem querer eu falei um pequeno palavrão. Sem querer eu falei um pequeno palavrão. Vai, vai, bora lá. Vamos lá, mano. Eu tô jogando aqui a porta, eu tô perdido. Deixa. Eu tô jogando a mão, que eu tô. Aham. Vamos lá. Ah não, é tu. Pensei que tinha um indigente aí. Não tem como agachar. Meu Deus. Não! Ah, beautiful! Eu tô cantando a beautiful enquanto eu jogo. Ah, beautiful! Vai pra lá, Jennifer Water. Jennifer Water. Meu Deus. Sai mais não. Meu Deus. Meu Deus. Aperta F pra mim. Morri. Meu Deus. Aperta F aí, chat. Dedé, eu estou confiando em você, Dedé. Eu não tô. Vem, Dedé. É foda. Bugou o negócio, velho. Isso aqui foi finalizado. Tô aceitando no. Mano, é muito difícil, velho. Muito, mano. Porque, tipo, tem muitas pessoas e, tipo, você não consegue, você não sabe o que, é que você faz, tá ligado?
Você não sabe o que você faz. Né, mano? Deixa eu ver aqui a transmissão no OBS, se tá boa. Olha aí, o que tá aqui? Ah, minha garrafa. Oi. Depois bora jogar algumas normal, porque eu quero te mostrar dois. Beleza. Acho que eu vou ficar pelo menos fazendo uma hora de live, se eu acho. Tá tentando sair. Não, mano, eu fiz uma live, pequena live de negócio, de... Não, mano. E eu, que sou muito ruim de 12. Quer morrer eu, cara. Tu tá vendo já a minha situação aqui? 3 em cima de mim. 4 agora. E eu tentando de coisar esse botezinho aqui. Boa. Boa, Dedé. Mentira. Mentira. Mas como é que esse... Diabo. Vai não. Vai subir pela parede. Boa! Foi eliminado. Mentira, fui também. Morri, Dedé, morri, Dedé, morri, Dedé. Putz, que é o merda. Tô contigo, moleque. Vou ter que cuidar desses. Mentira. Mentira! Eu tava chegando na safe, pelo menos. Ó, a cagada desses caras, esses caras são muito cagados. É muito cagada. Sim, é muito cagada, véi. Pra que que eu peido pra quem tá cagado, mano? Alô, Marida, abraça do senhor. Meteorozinho. Bora, cara, tem um monte de fome. Ah! Mas a batida aqui de amor. Eu posso tentar um cara ali? Meu Deus, esses caras. Mentira. Ah, eles não foi postado. Ajuda, caramba! Olha o Dedé! Ai! Tô com uma brilha. O preto, ele não é bastão. Porque ele tá fazendo a mesma tática do que eu. A Luísa, você ficou praticamente covarde aqui. Na cafeteria deve ter um corpo lá. Bruno, você deve ter que... Ah, mentira, se eu não morrer. Morri, Luísa, morri. Morreu? O cara me deu 15 tiros, Dô. Mentira. Não! Caraca, velho, meu Deus! Que cocô, mano. Dificuldade do cara. Esse cara não morreu? Não tem como. Ele morreu, hein? O vermelho. O vermelho. Ele matou. Ele matou o barulho. Ele é filha da mãe, mano. Ele matou o barulho. Ah, velho. Foda, mano. O cara fica fazendo dancinho, velho. Volta ao lobby, né? Ei, Dedé, volta ao lobby, né? Ah, voltei. Volta ao lobby, né? Voltei. Deixa aqui, tá conectado. O áudio do OBS tá bom. Bom demais. Ah. Ah, galera, feeling. Ele passou um latinho amarelo na minha frente. Victoria Royal, Victoria Royal, Victoria Royal. Dupla. Me passa a liderança, Pera aí, eu vou trocar de skin, pera.
Ai, gente, já ficou da mente. Não, você queria te expulsar aí, foi mal. É assim, André, não é importante não. Porque ele tá falando isso. Eu apertei sem querer. Tô passando santos mesmo. Entra aí que eu vou mandar pra tu. Entrei. Ah, o cara tá. Ah, isso tá me tirando. O que foi? Cara, tem um ninja, o cara tem tudo e por enquanto eu aqui com a minha piscina. Oxi! Qual é melhor? Esse ou esse daqui? Nenhum. Qual é mais legal? Esse é bonito, mas o ninja também é. E esse? Deus me deu. Ah, que bosta, velho. Não tem skins legais. Só do ninja mesmo. Vamos de ninja. Vamos cantar. Cancela, caralho. Tu promoveu a líder? Eu esqueci de ver aqui o OBS. Ó, eu vou te mostrar um lugar que é tão bom, O nível de bom é absurdo, velho. Exatamente. E aí, qual é esse? Eu não vou ter que escolher. Eu não vou Vamos lá, vamos lá, OBS, tá bugado. Ainda tá aqui. É porque a skin ainda não apareceu o que tem, mas ele não vai aparecer. É, vai. Veja a minha. Agora tu foi. No máximo. Quem ainda tá assistindo a live? Quem ainda tá assistindo a live? Não, pode não. É porque eu te mostrar o meu microfone Ultra Gamer. Personagem dessa operação Calafrio, eu gostei de um. Eu vou comprar um personagem chamado Emote. Eu já tenho todos os slime. Caralho, eu quero a versão feminina dessa skin. Caramba. Sabe o que eu vou comprar da loja?
quê? Algum emote. Meu Deus, saiu do lugar. Beleza. Eu tô aqui já no continente conectando. Não sei se eu compro personagem. Ô Luiz, ativa aí, Luiz. Comentar o chat ao vivo. Beleza. Tu tem que fazer assim, ó. Tu tem que entrar no YouTube que tá com tua conta. Não, eu vou fazer isso pelo celular, tô fazendo já. Aí porque tipo, meu. Que eu boto, tipo, meu botou conteúdo para crianças, é foda. É tudo, esse dinheiro, esse feio, esse horrível. Entra. Aí. Ó, Luiz. Tu gostou daqueles emotes ali da palmas, né? Como assim? Deixa eu ver. Tô vendo aqui. Palmas lenta. É. Ah, tem. Eu tenho. Palma lenta. Eu tenho esses negócios. Caralho, tu já comprou? Não é porque eu já tinha faz tempo, velho. Se pau, eu compro amanhã pra assistir na live. Acho que eu vou comprar. Vou comprar uma amanhã pra assistir aqui na live. Tu vai fazer o quê? Eu vou comprar uma amanhã pra assistir aqui na live. Mentira. Vou. Tô não, cara. Vou tá pra lá. Bora, moleque. Tu vai sutiã na live porque não tem ninguém, só eu que assisto. Sei lá, velho. Só tem eu que assisto a live. Duas pessoas assistindo, eu tenho que ativar os comentários, velho, que merda. Duas pessoas assistindo, tu tá assistindo essa live? Não, tô não. Acho que é meu primo, João Lucas. Eu tenho que ativar os comentários, velho, que merda. Ainda não entrei. Ó, Luiz, só pra te falar um negócio que antes tava gravando pra live. Ainda tá. Agora não tô vendo travão não, mas... Tava, pô. A qualidade tava mó ruim, mano. Cai aqui, ó. Bora ver se a gente consegue, ó. Se nós conseguir cair lá, nós vamos. Se pá, nós consegue. Vai cair direto baixo, vai cair na casa do Star Wars.
Eu tô chegando lá. Eu vou tipo, eu vou na. Vou ficar. Pera. Boa, eu tô indo lá. Pega um carro aí. Tem cara aqui, viu? Tô chegando. Tem cara. Segura. É o bot ou é o cascar mesmo? É o bot e o cara. Eu peguei a nova sniper, agora eu vou pegar o. Tentando subir com 40 de material. Não sei se eu vou conseguir 80, 20. Mentira que deu, velho. Comprei. Não, o Free Fire imitou o Fortnite certinho, viu? Por causa do negócio de comprar arma também. Não, mas é diferente aqui, é diferente, pô, mas tipo, copiou, tipo, porque o no Fortnite veio antes, tá ligado? Merda lá, nem. Ah, é aquela merda. Mas é que lá tem um negócio diferente. O que é que tem aqui? Ah. Eita! Poxa. A da Renegade é boa, viu? É aqui onde eu bato. Opa, chudão. Bom. Quero. Oh. Eu enviei essa coisa que não tem. Ah. Eu tinha uma agora de boa depressão. Oh. Ei. Ei. Panela de depressão. Panela de depressão. Você. Não bate não, bate não, que eu vou puxar. Atira não. Tem cara ali. Tá porra, cadê o moleque? Cadê esse cara? Taca ali porradão nele, Marcos. Meu Deus, ele perdeu, deitou. Oh, esqueci de pegar o cartão dele, que bosta. Né, mano. Ele não tá solo. De uma coisa eu sei. Vou precisar de uma cadeira. Eu tô levando tiro, pô. Deve ser o Duder. Tô pegando. Deitei. Deitou? Deitei, não, Duder não. Tá Mac aí? Cadê o cara? Morreu, então finalizou já. Não, não finalizei não. Eu já consegui uma tática azul e estou partindo. Ali, eu só uso essa tática aqui, ó. Deixa eu ver. Esse controle tá bugado, o LB tá bugado no meu controle. Ah, não, uma barra aqui de 12 do lado aqui. Ele foi correndo. Eu tô chegando aí. Beleza. Por enquanto, pega material. Pega.
pá. Pega, caramba. Olha tu! O cara tá na box da merda. Olha, o cara tá na mesma box. Salve. Minha box. Esse tu é otário, tu. Eu que tô com box aqui, rapaz. Vamos lá. Cadê? Ah, tu tá aqui embaixo, mano. Que bosta. Eu pensando que... O que é, galera? Mentira! É cara? É cara, é? Não. Ah, não, não acredito que foi tu atirando, não. Meu pato aí era? É. É meu patinho aí, né? É. Boa, meu patinho. Ó, a ideia da Guilherme chamando de meu patinho. Ele joga, ninguém que joga com o patinho. Ó, oh, tem caminhão globo aqui, tem caminhão globo aqui, ó. Bora, caramba. Boa, atropela tudo, Dedé. É pelo dragão. Dedé é barbeiro, velho. Tô com pouco combustível, tu não faz o quê? Tá, pô, o carro tá acabando. O carro não, o caminhão tá acabando rapidinho. Tinha uma trajetória. Babiro, foi um... Foi que veio. Dá pro gasto. Ó, o Dedé papa com os pneus do carro. Aluísio, quer passar aqui? Eu sei que é ruim. Vou pegar mini shield, já é, se lascar. Eu tô com a pistolinha aqui mal gorda, de melhor do que a Ed. E essa pistola é roxa, é? É. Foi o que eu deixei lá no baúzinho. Eu deixei lá no baú. Tá, pô. Eu tô ligado, se rasga, eles rasgam. Vou fazer missão aqui. Vou procurar um jogador onde é que tá. Caça-se, elimine não sei quem. Shields, o cara é Shields, né, mano, o cara não tem nome pra criar. Tem cara, viu? Qual foi, senta no fazendeiro? Ali, ó. Cadê tu, cara? Ah, boa. Boa, papada bonita! Ah, eu tiro com o dedo no carro. Eu tava tirando de trás, tem que fazer mais.
Tá trolando, Epic James. Na moral, Epic James. O que foi? Eita porra! Vou voltar puto! Eu não gosto mais de você, vovô. Para. Vovô. Caralho, vovô tirou meu shield todo, vovô. É, tô ligado. Eu não tenho a descida, na última pessoa que morreu. Tipo, deu a mística, então eu já, tipo, tô assistindo o vídeo do Flex Power, né? Eu fiz isso ontem. Também assisti esse vídeo do Flex. Ontem eu maratonei o Flex. Na verdade, eu maratonei o Flex, o Blackout, o Zenon. Eu nasci com o Blackout, aí, ó. Tem cara aqui? A mulherzinha que tá sempre pra essa área aqui. Pois nós temos que achar ela, Dedé. Deus me aqui sim, vou virar um sniper. Tô vendo, tá aqui embaixo. Tomou 58. Matei. Nice! Aí, agora sim eu abro o respeito. Aê! Agora tem um gosto de pegar essa arma. Isso aí tem nem. Isso aí é sniper, porque eu tenho que mostrar pra ele toda hora, sniper. Vou procurar mais uma missão, tô doidinho. Ah, que tirou outro. Ah, filha da mãe. Ó! Oh! Zombie Boy, o cara não. Mano. Olha. Que nome bom, hein? Zombie Boy. Ele tá lá pra Castelo Colossal. Vamos lá. Ele tá por aqui, pra. Tô andando por aqui. Já tá aqui? Carai! Sem vida. Ah, não é ele, hein? Ah, velho, que bosta, mano. Olha como ele tá sem vida, caramba. Eu que tirei o xixi dele. Tirei o xixi desse moleque bem aí. E tirei o xixi da merda do Aquaman. Ah, mas tu prepara. Se eu te falar que eu morro, só ficar aqui. Tipo, no jogo, como se continuar com o caso, é os caras da velho. É foda, velho. Mas eles já. Eles são bons. Né, mano? Os caras são bons. Mas eu deixo ele miado, velho. Miei o cara, mano. Miei pra ter noção. E eu miei o outro. Eu miei o Jones. Não, tipo, tu tirou um pouco de shield do Jones. Tipo, eu acertei um tiro dele que pegou 100 e poucos. Ela lá e viu, mano. Mentira, porque eu tirei um chute dentro daí. Tava na vida. Nossa, eu falei muito bola. Vem com essa pistola minha. Deixa eu falar. Dedé! Oh, acho que a. Ei, eu tô achando que eu vou fazer live todo dia. O que que tu acha? Sei lá, rola
agora falando sério. Ah. É que tu tem que falar pra mãe, né? Desculpa, tu tem que falar pra mãe, pedir desculpa, que tu tira de mim, inteira. Que? Você tá falando muito, muito longe do microfone. Fala, aham, sim. Aqui, ó. Então, a mamãe, tu me chamou de ladrão, não é? Não. Essas coisas aí, às vezes tu me chamou de ladrão. Aí ela tá dizendo que depois eu tô tipo por causa disso, que tipo, eu vou perdoar. Ah, entendi. Então, assim, Dedé, tu chamou ladrão, Dedé, que roubou. Cai, cai aqui, ó. Daqui a hora aqui. Que cara nessas casinhas aqui, moleque? Tem que pedir desculpa pra ela. Aham. Beleza. Tem cara com nós. Ó, tem dois caras. A luz tu cai com longe. A luz, fudeu, cai, já tem ar. Eu tô de tática. Tem um batata. Vem, batata. Tá picareta, batata. Eu tô matando aqui. Tô, tá miado aqui. Tá miado, Dedé. Vai curar ele, Dedé. Tá miado. Tá miadaço, Dedé. Tu não tem noção de tudo, o cara tá miado, mano. Mata esse outro. Esse daí tá miado. Boa. Nice. Tem mais um chegando. Boa. Atrás de mim, em cima. Ah, jogador nice. De futebol, Lucas. Boa, moleque. Jogador de futebol são mero lixo, para. Lugar mais perto pra tu me salvar. Dá, espera aí, deixa eu ver o que tem. Meu Deus, para caçar. Meu pai é mãe. É, bom, cara. Pelo menos é um lugar. Eu só vou pegar um negócio aqui, alguns materiais. Olha, você mata o cara. Pois então mata, caramba! Corre lá pro negócio lá pra me salvar, boba. Tô metendo o pé, acho que tu vai. Não, não é pra me pegar, não, gente. Por causa que eu tô com saúde. Assiste, joga a mão, alguma coisa, né? Ale, só pra te falar. Ah. Eu só tenho como te dar. Deixa eu ver aqui. Uma SMGzinha e eu acho que aqui tem cara. Bobo. Nice, moleque. Ah, valeu. Eu tenho quase 9 balas. Não, não precisa de bala, não. Eu procuro por um. Vem aqui. Tem cara? Tá comigo? Pega aí as coisas. Tô no shieldinho aí. Tô no shield. Boa, mais um. Boa, nice. Tu quer levar ele? Eu tenho que levar outras coisas. Beleza, só leva. Tem um aí. Pega aí. Mano, eu tô com a tática branca, velho. Tem cara de carro. Leva
quer estourar o carro? Quer estourar o carro? Provavelmente. Ele deve estar nessa parte bem aqui, ó. Não, ele tá lá atrás. Não, ele tá lá em cima. Caramba, é muito caro. Tá, porra. Deitei. Eu tô sem vida. Cadê o outro? Pega o cura-cura, pega o cura-cura. Toma o shield. Toma o mini, toma o mini. Na frente. Joga, joga, joga. O cara é boa. Tem outro, não é só ele não. Tem outro. Dedé, Dedé, tô Mac aqui, Dedé, tô Mac. Fica chegando forte. Mata. Pera. Confia em tu, Dedé. Boa! Nice. Eu tô com muito pouco de vida. Estou com 11 de vida. Eu só tenho 2 shieldinhos. Tu vai lá, né? Não, eu só tenho 1 shield. Lá só entrar. Peraí, aqui em cima tem um colo. Finaliza daí. Ah, não, já finalizei. Aliso, eu vou abrir esse baú aqui. Espera. Abre, abre. Surpresinha que o carinha deixou pra nós. Quê? E o cara deixou uma surpresinha aqui. História essa surpresinha que ele deixou. A Luiz, tem cara aqui comigo. Tô indo. Tem cara lá na frente. Tô vendo. É cara não, é bot. Ah, não, é bot, é bot. Bot é chato. Mas tem um cara aqui. Levei bala. Ele tem shield. Ai, merda. Eu vou morrer. Pega. 3 meds aí pra tu. Hilomets! Sai daí, os caras estão atirando. Ó, os caras estão batalhando com os bots, bora aproveitar. Morreu! Mano, eles morreram com os bots! Grande, tem que matar os bots! Eu tenho 2 bots aqui comigo. Leva kit médico.
Deitei um. Boa. Matei outro. Caramba, velho. Essa treta aqui foi difícil, hein? Né, mano? Peraí, deixa eu tomar aqui mini shield. Eu vou levar esse riflezinho aqui no lixo, só por causa que eu tô sem nada mesmo de sniper. Pega material, Luiz. Você pode estar sem material. Achei, filho. Tá, porra. Mano, pega, pega, pega aqui, pega pimenta, pimenta, pimenta. Dropa, dropa. O meu. Caraca, a Epic tá botando muito longe as safe, velho. Mas já chegamos já. Vai acabar primeiro? Já chegamos e essa sempre aqui na nossa bunda. Eu parei aqui pra abrir o baú. Meu Deus, a Luiz. Cheguei já. A Luiz. Tem avião aqui, fala, fala. Tem uma doce de carga dourada. Puta que o merda. Pega, pega, vamos pegar. Entra aqui, entra aqui, entra aqui. Vamos lá. Bora, sobe. Ah, tu sabe que agora tem combustível, né? Tem cara lá atrás. Combustível, pô. Bora parar com a minha. Eu vou pegar esse porque sem querer eu usei o nitro. Aí gastou um pouquinho da gasolina. 57 combustível. Mas é bom. Minha net tá ruim. Não tô vendo. Rapaz, a última vez que eu vi tinha um carro. Tem aqui atrás, atrás, aqui, ó. Daqui, ó. Para, eu vou tentar granada. Caraca, tô de negócio, tô de negócio. Eita, pega. O cara é bom. É o Zenon, é, viado. Tem outro aqui, ó. Tem outro ali correndo aqui, dali a pouco.
tem um que tá na vida, tem um que tá na vida. Esse daí que tá correndo tá na vida, tá na vida. Ó, os caras tão aqui, ó. Vou tacar a granada lá. Granada bem jogada. Ó, tão lá dentro ali, ó. Não! Quem que me derrubou? Eu não. Consigo não te derrubar. Falei, não, empurrando. Foi no drop, foi no drop. Na vida? Tem um que tá na vida, tem um que tá na vida. Não, tem um que tá na vida, tem dois que tá na vida, os dois. Tem um pegando um shield aí, ó. Também um. Boa. Mas eu tô sem shield. Falta o outro. Tem shield aqui, ó. Peguei. Tem cura aqui, cura. Cura. Deixa eu pegar essa arma aí dele. O outro tá aqui. Em cima de nós. Quer sair? É a minha parede, animal. Tem muito miado. Muito miado. Boa. Peraí, que eu vou recuperar a vida aqui, que eu tô sem vida. Meu Deus, eu sei, fi. Vou morrer. Sem shield, se eu chegar na safe. Tem um cura. Ah. Boa. Cheguei na safe, vou fazer uma box. Espera, se eu entrar nessa box, caralho. Sabe editar não, né, irmão? Sei, cara. Então edita. Eu faço em janela, hein? Pronto, reset. Ah. Bora. Bora fazer assim, ó. Peraí. Para de ficar bugado. Os caras estão onde mesmo, não lembro? Eu não vi. Eles estão lá na frente, ali naquela construção, ó. Só pode. Tem alguma coisa pra nós ir lá? Peraí. Sobe. Vamos safe. Acho que é aqueles carinha lá, aquela meninazinha do biscoito. Ah, não, tu matou ela, então não. Ali, ó. Tô vendo, eu vi. 28, tem 28 nos dois. É nóis contra eles. Tô na box. Eu caí de novo, mano. Não jogo pra do caramba. Eu sei que eu tô com pouco material. Tem um subindo em nós. Acabou, não mata minha madeira. Eu tô no light. Eu caí. Ah, não, mano. Esse jogo é bugado, velho. A Luísa, como foi? Ah, que bosta. Deu 92 na cabeça dele. Olha a vida desse moleque. Esse jogo é muito bugado. Olha a vida desse desgramado, mano. Na cabeça ainda. Pra que prepare-se. Vai lá. Rodando aqui. Careta. Eu não tenho muito, não. Vou botar essa aqui. É mais bonito que eu acho. Prepare-se. A mamãe, peraí. Daqui a mais a já é 11 horas ainda não chegou. Olha, eles vão ter que falar com a mamãe. Beleza. Caraca, o sono da gota, mano, tô com muito sono. E a Luísa, se não, a mamãe nunca vai desculpar o Dedé. Tá. Desculpar eu, a Luísa, pô. Não, a mamãe nunca vai deixar ficar lá com a Luísa. Não se lembra assim. Bandido. Vamos lá. Caraca, eu vou jogar só nessa, mano. Vou encerrar a live já. Tem quantas horas de live? Já tá 1h40. Já. Mais live de 2 horas.
Amanhã eu vou fazer mais, caramba. Quanto vai? Hã? Termina esses 20 minutos aí que tá faltando. Beleza. Vamos lá. Cai aonde, Dedé? Vamos cair em toca, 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 toca. Eu tô level 44 já. Você tem que encontrar um bot ali imediatamente com essa tipo alguma missão, entendeu? Tô ligado. Por causa que, mano, nós temos que pegar muito ouro. Vai comprar aquela sniper lá, não sabe quanto é que é. Ah. É 500 de ouro. Puta que merda. E tem uma pistolinha, não tem, que fica aqui, ó. Ela é boa, é. Tem cara, tem um cara caindo com nós, tem um solo, solo. Eu vi, tá caindo ainda. Atrás de mim tava dois. Oh, o solo caiu ali, Será que você já tá com matar um boss? Vem comigo, tu tem arma? Então, isso que eu tô dizendo, é esse cara mesmo. Tem um aqui? Um cara aí? Tem um comigo aqui, Dedé. Peraí, eu tô pegando um monte aqui, mano. Aonde? Aqui, ó. Boa. Mais que do cara que tá matando, mais que do cara. Atrás. Tomou? Matei. Aê, boa. Botezinho ali. Tu disse que tinha caído só um, né? Eu sabia que tinha caído dois. Não, cara, eu vi caindo só um. Deixa o snap dele pra mim. Beleza. Deixa eu ficar com a cara. Dá cá. Eu já tô com a cara. Me dá mini. Eu vou tomar um 50. Desafio o cara lá que eu vou dar um tiro de sniper nele. Dar um 50. Onde é que ele tá? Pera aí, eu quero ver onde é que o botzinho tá. Tô full mats e tô full shield. Pera aí, eu vou matar ele aqui pra mim. Tô indo pra aí. Ainda tá com shield. Tá na vida. Pô. Foi no tal que, mano? Ó. Pega material. Pega essa bombinha. Eu tô com 25 de material, ainda bem que eu me avisei.
Tô descendo. Ó, ficou bonito essas árvores aqui. É o engraçado que ainda tá no lado da preguiça. Eu acho que ele é bom, gente. Eu acho que não é, não. Tio, bom ele não é, não. Ele pode até ser bom, tipo, mas eu acho que ele tipo, é do nosso nível, tá ligado? Passei lá dois mais rápido dele. Espera aí, Luiz, que eu aqui no. Caralho. Ó, ele tá saindo, ele tá saindo da cidade. Ele tá aqui, Tá aqui, tá tritando aqui. Não, tô dizendo que ele tá tretando com outro cara, eu tô pegando material. Fala aí que eu vou pegar esse bagulho. Se ele matar o meu pra mim aqui, eu vou matar ele. Deixa eu ver o que que veio, uma docinha. Adriana, vai pra cá. Aqui, ó, viraram o caminhão. Beleza. Aqui, ó, correndo aqui, ó. Tem mini aqui? Matei. Bom, nice. Vou fazer isso. Ô, mano, tô com muito de itens ainda. Tô esperando. Mas tá bom de loot. Tá. Quais são as suas armas aí? Eu tenho uma tática azul, uma AK roxa. Uma submetralhadora branca, três mini e um Mets. Foi tu que atirou? Não. Tem cara aqui. Tem. Tá, ele tá de sniper, tá? Ele é sniper. Tá aqui, tá por aqui, tá tretando na frente. Tem cara costa. Pera, entendi. Tem, mas se preocupar com essa aqui da frente, tô vendo ali, ó. Mentira que eu não assisti essa. Caraca, tô vendo ele. Eu só vi um cara coisando kill, velho. Papara, tô kill. Pode pegar aqui, pegar as coisas. Eu vou já me. Ah, nossa, que susto. Eu vi um barco ali, eu achei que não é nosso, não. Ah, aqui tem dois tiros. Tu quer levar uma? Não, eu tô com cinco já. Tá chutando? Chutando tô não. Cadê o outro chudão? O outro. Ah, é porque eu tomei o outro. Pois tu tem condição de levar esse? Rapaz, não, deixa aí dentro. Não, deixa eu levar. É por causa que eu tô com 3 mini shields também. Pega aí. Eu tô com 5 mini. Bora, sei que tem cara forte. Caraca, eu só dei um tiro no outro, aí eu dei mais dois tiros no outro, eu matei três. Eu dei dois tiros no cara ali, não tem. Aí ele ficou com 20, eu dei 2 de 22, ele tava na vida. Aí o outro apareceu nessa mão. Eu tô bem de material, então. Tô com 300 de ferro, 159 de madeira e 159 de negócio de. De tijolo e 200 de madeira. Pega na frente. Eu não vou perdoar, não.
Boa. Tá vendo um que chega no corte? Minha, velho, que eu não vou deixar a minha. Ela é Magic Kit, ela é Magic Kit. É que fica food e tudo. Eu tô quase food, Mets. Tô rindo aqui, Mets. Eu tô food madeira e eu tô chegando food de pedra. Vem de finalzinho de pedra. Tô full Mets, tô full shield. Eu tô pegando material também. Parando que eu tô vendo a live aqui. Ai, ai, vamos lá. Vamos pra onde? Vamos... Toca do gato, não. Vamos ficar naquelas casinhas lá da frente, lá, ó. Aquelas casinhas lá. Vou ganhar o gráfico. Depende de que eu vou. O que aconteceu?
Tem cara aí. Ô, cara, eu não esqueci, que bosta. Tem cara tretando aí, tem cara tretando aí, tem cara tretando aí. Vem embaixo. Nice. Desceu, desceu, desceu demais. Desceu. Tá subindo, tá querendo subir, tá querendo subir. Eu tô ali, cara. Eu tô ali, ó. Chegando ali no mesmo lugar do último. Eu vi. Tá aqui, tá aqui. Passou perto, tio. Aqui é de tudo, Luiz. Tu desceu, caraca. Eu não tinha visto. Ah, me tirou na hora que eu montei construção. Vamos dar de skin. Me tirou. E tu não tinha visto, por favor? Porque eu não tô conseguindo instalar um jogo que eu tô fazendo, não. Eu instalei o Among Us. Aí não consegui. Tá sobrando um dia. Bom, depois eu deixei ela com o outro. Mas é igual. Né? Caraca, 1,58 de live, velho. De novo, a mesma skin do carinha lá. Nossa, que massa, que massa, que massa, que massa, que massa, que massa. Esse cara vai me matar de novo, pra ti. Cai aonde? Vamos! Vamos o que? Vamos o que? Vamos o que? Cordilheira. Torres, torres, torres. Tô salgado, tô salgado. Fontes, fontes, fontes. Ó, tu encerrou a live. Hã? Encerrou a live. Não, ainda não. Ah, já deu 2 horas. Já. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 2. 1,59 de live. 1,59 de live aqui. Hã? Por que tu não fica postando vídeo de postagem no teu canal? Sei lá. Cara, eu peguei um monte aqui de arroz, não acredito. Acertei um cara aqui? Não dá o meu cara? Dá o meu cara? Tá bom. Nice, eu tô subindo aí, tô subindo aí. Por enquanto, eu tô pegando o que eu sei. Eu tenho cura, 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 cura. Eu também não sei, não, só. Oxi. Encerra a live, Luiz. Hã? Encerra a live.
Beleza. Então, galera, um beijo pra vocês. Valeu.